O Ministério da Educação abre amanhã as inscrições para o ProUni, o programa Universidade para Todos. Vamos ao Rio de Janeiro. Cláudia Boyunga conta pra gente. Bom dia, Cláudia. Bom dia, Renata. O programa oferece bolsas de estudo integrais e parciais em universidades particulares de todo o país. Para participar, o estudante deve comprovar renda familiar bruta mensal de até 3 salários mínimos por pessoa. As inscrições começam amanhã, como você falou, Renata, e vão até essa sexta-feira. São quase 170 mil bolsas em mais de 1000 instituições. Cerca de 60 mil delas são integrais e mais de 100 mil bolsas dão 50% de desconto na mensalidade. Já é possível pesquisar o que está sendo oferecido no site do ProUni. O resultado da primeira chamada sai no dia 21 de julho. E o SISU, Sistema de Seleção Unificada, encerrou as inscrições na sexta-feira com quase 815 mil inscrições. Desse total, cerca de 425 mil inscritos disputam mais de 150 mil vagas em 57 universidades públicas particulares. Através do SISU, instituições públicas, de ensino superior oferecem vagas para candidatos que fizeram o Enem. Voltamos com você, Renata. Obrigada pelas informações, Cláudia.